Um deles é a violência doméstica. Bom dia, senhores Bendison. O senhor quer tabaco? Excelentes austríolos a 30 horas, peça. São verdadeiros austríolos. Ah, bom dia, senhora república. Deixe-me ver. Ah, parecem como sempre muito bom. A senhora sabe que eu tenho adoração por austríolos. Mas, infelizmente, minha loja não vai tão bem quanto eu desejaria, dona. República, fica para a próxima, talvez. Eu compreendo que estou um pouco decepcionada, mas eu compreendo. Fez boa viagem? Não muito boa. Hoje, vindo para cá, eu encontrei um homem que me causou uma impressão muito estranha. E o que houve? Ele a empurrou? Não. Não? Pelo contrário. Ele me abordou como se eu fosse uma velha conhecida. Imediatamente, ele me chamou pelo meu nome. Disse-me que éramos parentes. E disse-me... Enfim. Olha... Isso é novidade. Como? Me diz
disse ele. Você não sabia? Ele me olhou como se eu fosse uma moeda falsa. E depois, ele me explicou ponto por ponto como nós éramos parentes. E quanto mais ele falava, mais nós éramos parentes. Bem, dona República, mas isso não me parece assim tão grave. Não. Não. Mas ele me disse que iria logo, logo me visitar. Mas a senhora disse isso como se fosse uma ameaça. Sabe, suas palavras eram completamente banais. Ele me disse que talvez tivesse um defeito, que era o de ter um sentido de família terrivelmente desenvolvido. Quando ele descobre que é parente de uma pessoa a qualquer custo, que seja, a qualquer grau que seja, ele diz que não pode mais viver sem ela. Mas, dona República, não são palavras que te agradam. Não. Mas ele gritava muito dizendo isso, senhores da edição. Ah, então foi isso que a amedrontou. Francamente? Sim. Tive muito medo. Mas a senhora deve estar tremendo. É porque eu estou pensando nele. São os nervos, dona República. A senhora deveria morar aqui em cima, onde o ar, ó, é puro. Ai, talvez. Talvez, senhores Svensson. A única coisa tranquilizadora é que ele não parecia estar armado. Se não, eu estaria realmente inquieta. Enfim, cada um nesse mundo tem seu fardo a carregar. E ninguém se encarrega por você. Ah, não, senhora. O que me causou também uma impressão estranha é que antes de me deixar partir, ele propôs de fazermos um pacto. Sim, nós prometeríamos nunca dizer nada que insultasse eu, a sua reputação e ele a minha. Ah, mas isso me parece uma proposta inteiramente sensata. E a reciprocidade foi absoluta? Sim. Ah. Não. Você acha? Seria bom, talvez, eu possuir uma arma. Uma arma qualquer. Certamente. Certamente isso não faria mal algum. É. Só que armas, senhores Svensson, custam dinheiro. Sim, senhora República, sim. Bem... Então, até logo. Até logo, senhores Svensson. Até logo, senhora República. Uma coroa ampula. É muito caro. Eu preciso beber, meu caro. Seu rosto. O seu rosto me lembra o de alguém. Você conheceu meu irmão. Ele vinha muito aqui. Sim. E como vai ele? Morreu. E me deixou os seus negócios. É uma notícia desoladora. Verdade? Não. Não que seja desoladora que o senhor dirija seus negócios. Não é isso o que eu quis dizer, meu senhor. É desolador que seu irmão esteja morto. Parece que você teve amizade com ele, não é mesmo? Não. É um bom cliente e só. E agora? Só eu quem toma conta de tudo. Ah, pois eu estou ao seu inteiro disposição. E o senhor?
senhor deseja, sem dúvida, duas ampolas como seu irmão. Quatro! Quatro? Ah, então são quatro coroas! Sim! Ah. Eles estão um pouco sujos, mas você vai aceitar. Tá sujo de café. Mas isso não é café! É, então deve ser sangue. Ah? É de cortejo de seco. Ah. Mas enfim, vai aceitar o dinheiro ou não? Sim! então, está perfeito, hein? A propósito, eu me lembrei de uma coisa. Agora há pouco, a Dona República, vendedora de tabaco, saiu daqui. Uma senhora que eu conheço há muito tempo, ela esteve aqui e ela se queixou de ter sido abordada no caminho e sido importunada por um estranho. O senhor encontrou alguém que o tivesse importunado? Não. Ninguém me importunou, ninguém nem mesmo me dirigiu a palavra. Estranho. O que o senhor diz me espanta muito. É? Sua amiga, que me parece ser uma mentirosa, dá pra dizer. O senhor não pode dizer essa coisa. O mundo está cheio de mentirosas, mau caráter, pilantras e corruptas. É. Mas não é o que eu sinto, não, meu amigo. A minha amiga parecia sinceramente inquieta. Eu até me perguntei se não faria bem eu ter lhe cedido uma ampola de vacina para que ela pudesse se defender, se ela tiver necessidade. Ah, eu não aconselharia. Não. Se o senhor arma todo mundo gratuitamente, o sangue não tardará a cair nesta região. Eu lhe digo, não passará de bandidos e assassinos mentirosos e corruptos. O melhor que o senhor tente a fazer, creia-me, e evite de se misturar em assuntos litigiosos e vender tranquilamente sua vacina. Eu lhe digo isso, meu caro, porque nada de armas para um homem que é de paz. E, sobretudo, ele é digno. São uns esfoliados. E logo que um deles tiver uma arma, aí o senhor vai ver. Compreendo. A propósito, nós não seríamos parentes? Nós? Eu... Como assim? Uma ideia pelos nossos antepassados... Qualquer coisa deste tipo. Eu creio que o senhor está completamente errado. Bom. Bem, eu me vou. É muito bom a sua vacina. Obrigado. E eu preciso dela com uma certa urgência. Só que está muito caro. Mas o que eu posso fazer se eu absolutamente a necessito? Mas o senhor acha que o preço ainda vai baixar? É pouco provável. Que barulho é? Que barulho é? Ai, foi eu mesmo. Mas não é nada, é o meu estômago. É que antes eu comia muito, hoje em dia eu apenas jejum. Bem, então até logo, senhor. Até logo. Até logo, senhor. Bonitos sapatos que lhe serão muito úteis.
11 coroas do bar. E olhe, é um produto genuinamente chinês. Ah, bom dia, Madame Teske. Ah, a senhora sabe como suas visitas me agradam. Mas os meus negócios não vão tão bem como poderiam ir. Sim? Se bem que no momento eu não quero comprar sapatos novos, ok? Saiba que eu só me sirvo com a senhora. Mas diga-me, Madame Teske, a senhora tem o semblante preocupado. E tem o porquê, senhor Benson? O senhor ainda não soube do que aconteceu com a vendedora de tabaco? Ué, mas o que aconteceu? Foi atacada em plena rua, roubaram tudo dela e a assassinaram. Oh, mas o que a senhora me diz é assustador. Toda a vizinhança só fala disso. As pessoas querem formar uma milícia. Querem formar uma milícia e todo mundo deverá formar parte dela. O senhor também, senhores Benson? Eu? É. Mas é inteiramente impossível, madame. Eu não sou feito para ser policial. Imagina, de jeito nenhum. Eu sou muito pacífico. E depois, a loja toma todo o meu tempo. Eu quero vender as minhas vacinas em paz e é tudo. O homem que atacou a vendedora de tabaco estava bem armado. Armado? Sim, e eu também desejo uma arma. Eu também. Eu estou com muito medo. Por favor, senhores Benson, envie uma ampola de vacina. Por favor. Com maior prazer, Madame Teske. Uma ampola custa uma coroa. Ah, eu acho que ainda tem uma coroa por aqui. Aqui. Nossa, as suas mãos estão tremendo, madame. É que vindo para cá, eu fui abordada por um homem que me ofereceu ajuda e proteção. E isso acabou me assustar. Ué, mas por quê? Porque o senhor sabe, hã? Que entre todas as pessoas que eu conheço, eu não tenho nenhum inimigo. Não. Não. Agora, este homem é o único que eu não conheço. E aí ele quer ir à minha casa para me proteger. Ele diz isso. É inquietante, não? Diga, senhor. O senhor não se sente ameaçado? Eu? Não. Todo mundo é obrigado a estar bem comigo, porque nesses tempos, né, de insegurança, todo mundo precisa da minha vacina. A senhora compreende. E mesmo se todos se metem a brigar entre si, eles serão obrigados a me deixar em paz. Porque eles precisam da minha vacina. Sim. O senhor está sempre seguro de se livrar, não é mesmo? Até logo, senhores Benson. Oh, até logo, Madame Teske. Oh, eu enviarei a sua vacina. Muito obrigada. Quanto custa a vacina? Uma coroa. Porra, nunca abaixa. Me deu de sempre, vai. Quatro balas, como de hábito? Não, 8.
Então são 8 coroas. Eu queria te fazer uma proposta, meu caro. Tendo em vista o fato de que, apesar de tudo, nós somos um pouco parentes. Não, não, não. Que eu saiba, não somos nada parentes. Mesmo que você não saiba, isso não tem nada. Eu quero te propor recorrer, de agora em diante, a um outro procedimento. Um procedimento de troca. Mercadoria por mercadoria. Eu estou certo que fuma aos trigos. Sim? Eu posso lhe deixar por um bom preço, bastante barato, já que eles não me custaram nada. Eu os herdei de um parente. E olha, eu não fumo. Você não fuma? Você não come? Você não fuma, mas são austríacos. Custam 10 horas e a peça. O que dá 10 coroas de ampola. Mas eu deixo a você, entre primos, por 8. Quer dizer, pelo preço da vacina. De acordo? Eu conheço bem a vendedora de tabaco. Como é que ela morreu mesmo? Pacificamente, meu caro, pacificamente. Na paz e na tranquilidade. Era uma mulher de paz. Ela imediatamente me chamou. E este, que está acima de todos nós, o chamou para perto dele. Foi muito rápido. Ela só teve o tempo de dizer: meu irmão, não deixe secar o tabaco. E entregou a sua alma. Eu coloquei em seu túmulo um buquê que ela tinha colocado na sua porta para me desejar as boas-vindas. Mas enfim, meu caro, enfim, ela está livre de um mundo bem sujo, de um mundo contaminado, um mundo onde cada um desconfia de todos, um mundo de agressões, de violências, um mundo cujas ruas não são mais seguras. Eu mesmo, nesses últimos tempos, carrego sempre comigo uma arma. Uma arma bem afiada, só para fazer medo. E então? Os austríacos? Eu não devo me permitir fumar. Não. Se tivesse alguma coisa que eu gostaria de comprar, isso sim seria um par de sapatos. Um par de sapatos? Mas eu não tenho sapatos. Eu tenho austríacos. E eu preciso da vacina. E por que você precisa tanto desta vacina? Ora, sempre precisa de vacina. Você faria melhor se comprasse comida. Isso virá, meu caro. É preciso que eu vá. Veja que o tempo está chuvoso. E eu estou vestido com um tecido de minha invenção, que não suporta chuva. Hã? Talvez eu pudesse lhe oferecer um pedaço do meu excelente tecido? Bem, eu aceito seus austríacos. Meus negócios não vão tão bem quanto eu desejaria. É. Bom, até logo então, senhores Wenderson. Até logo, meu caro. Ah, oi, tô pronta. Vamos? Alô, testando, testando. Lá. Alô, 1, 2, 3, tá me ouvindo? Tá, tá. Testando, tá, já estamos no ar, já estamos no ar, pode ir? Sim, sim. O entrevistado já chegou, pode ir? Já chegou, tá. Ai, deixa eu pegar minha ficha. Caros senhores, vem, eu e minha amiga, gostaríamos de
senhor um momento. Será que o senhor teria um pouquinho do seu excelente tempo? Isso. Ah, senhora imprensa, dona internet, eu sempre tenho tempo para as minhas melhores clientes. Ah? Ai, trata-se então, senhor, de uma assustadora agressão que foi vítima a Madame Teste. Uma agressão? A pessoa de Madame Teste? Sim, na noite passada, nossa vizinha Madame Teste foi atacada por um homem armado até os dentes. Esse tipo que todos nós conhecemos, ele a roubou tudo e a assassinou. Mas como? Como assim? Madame Teste foi assassinada? Sim, sim. Nós estamos igualmente transtornadas e não chegamos a compreender. Madame, a minha amiga, a imprensa, era particularmente ligada à vítima. E ontem à noite, nós escutamos gritos de socorro vindo da casa do Madame Teske. Veio à minha casa e nós conversamos durante horas sobre o que era conveniente fazer. Depois, fomos à casa da vítima, da infeliz, e a encontramos numa violenta discussão com esse tipo. Ela exigia, ele exigia não sei o que dela, que ele dizia pertencia a um parente dela. Sim. E nós aconselhamos a Madame Teske a ceder a essa busca, visto que ele prometeu a deixar em paz. Mas parece que ele voltou mais tarde, durante a noite, e que simplesmente assassinou a infeliz. Naturalmente, nós, eu, internet, e a imprensa, nós jamais teríamos saído se não tivéssemos confiança em sua promessa. Trata-se agora, senhores Benson, de que vamos reunir a vizinhança. Isso. Para que façamos um acontecimento. Para que não aconteça mais nada disso. Mais nada. E nós viemos perguntar ao senhor se o senhor não está disposto a se unir a uma associação. Uma associação. Isso. Associação para manutenção de ordem e fazer figura a sua, claro. Para manter a contribuição e a ordem entre nós. Sim, senhora imprensa, senhora internet. Eu não gosto de proprietário de uma loja de quinquilharia. Eu não saberia me misturar ao afrontamento das grandes firmas. Entrando para uma associação desse tipo, eu somente faria irritar algum de meus clientes. Ah, o senhor quer a qualquer preço vender a sua vacina, não quer? Hã? Hã? Não é bem isso, não. Como é que a senhora, sim, como é que a senhora pode dizer isso? Isso é fake news. Não é. Eu tenho uma consciência como a de vocês. Me parece, é que somente a minha consciência tem um temperamento menos belicoso. Não se trata do meu comércio. Olha, que tal relaxarmos um pouco? Eu tenho austríacos. A senhora gosta? Austríacos! Bem, não seria apropriável vocês fumarem. Desculpe-me, dona internet. Ah, o senhor falava de sua consciência, senhores sim, Benson. Sim, sim. Ah, senhor. Senhores Benson. Sim. Eu posso lhe dizer que eu sinto pela violência, qualquer que seja, uma profunda aversão. Desde os últimos acontecimentos, eu não tenho mais dormido. Eu não consigo mais fechar os olhos durante a noite.
É com efeito, dona internet. Esse seu uso tanto aos trilhos atualmente é pelo nervoso, Marcelinho. O senhor, então, não seria fundamentalmente hostil à ideia de uma associação contra... Contra? A violência? Isso! Hostil? Não. Eu não tenho hostil. Eu só sou levado por motivos de natureza exclusivamente ideológica. Nós não duvidamos nem um instante do seu ponto de vista idealista. Nós estamos certas de que o senhor vende sua vacina a esse tipo de estranho. Não é um absoluto por simpatia pela sua atividade. Não, certamente. Eu a condeno. E o senhor não se sente também parente dele como ele pretende? Não. O último do mundo. É, o senhor vende porque é pago e há muito que lhe pagam? É, exatamente isso! E o senhor pensa que esse tipo não teria mais necessidade da sua vacina no momento em que o senhor fizesse parte da nossa associação pacífica? Para garantir sua segurança e a dos outros? Olha, ele precisa do meu ferro naturalmente. E realmente, eu não sei o que ele faz com a vacina. Metralhadora! Não. Isso é fake news. Eu não sei de nada, mas de qualquer modo... Ele me compraria a vacina sim, só que como eu lhe dizia, isso poderá irritá-lo. A senhora compreende? E eu sou de natureza pacífica. E não se pode contrariá-la, é isso. E para dizer a verdade, senhora, eu estou esperando aqui, hoje, a visita dele. E eu preferia que ele... Não há mistério! É que eu preciso dizer que ele possui uma enorme intuição e que se ele não tem facilidade inacreditável. Então, faça-me então o favor de ir embora. Você fica. Você. Fica. Quanto custa a vacina? Uma coroa, ampola. Olha só! Temos visitas. São seus amigos de Benson? Sim. É de certa maneira um encontro de negócios. Sim, nós falávamos do assassinato da Madame Tess. Isso. Em que... Foi feita pelo senhor! Por mim? Por mim? Sim, meu senhor! Mentira! É mentira! É fake news dessa imprensa marrom! Provocação! Calúnia! Como? O senhor nega o assassinato de Madame Tess, então? E como? Madame Tess? Hã? Madame Tess? Me foi recomendada por parentes próximos. Me pediu licença para que eu assegurasse a sua proteção. E aí, sob insistência de nossos parentes, eu consenti. E ontem, eu me encarreguei de sua proteção. E esta? Esta foi a última grande alegria da sua vida antes dela partir dessa existência. Por pouco
ela expirou pacificamente entre meus braços. Aqui, de velhice! Ai. E vocês? Vocês! E os outros é que foram os assassinos? Ah, pois foram vocês mesmos que a deixaram sob os meus cuidados. Me confiaram, Madame Teste. Vocês! Vocês a abandonaram à própria sorte? Hã? Ah, olha, meu caro Svensson, isso deveria fazê-lo refletir. Ah! Então quer dizer... Oi, alô, desculpa. Então quer dizer que o senhor fez apenas cuidar de Madame Teske. Tadinha. Ah, então eu a pergunto, dona Empreita, por que eu lhe faria mal? Hã? É. Hã? O senhor nega que ameaça todos que passam pela sua porta, então? Agora negue. Pois eu nego. Eu nego completamente. Eu vim aqui, cara, em frente, eu comprar 16 ampolas de vacina. Oh. 16! Mas vejo que reina aqui uma atmosfera que me é hostil. Eu compreendo perfeitamente que seria em vão esperar que o senhor vendesse vacina a alguém que o faz sentir ameaçado, não é mesmo? Então, consequentemente, eu lhe pergunto, Carlos Benson, e pense bem em sua resposta. Hã? O senhor se sente ameaçado por mim? Eu? Mas por que o senhor me pergunta isso? Quantas ampolas o senhor vai querer? 16. As 16 mesmo? Aham. Bom, se eu me sinto ameaçado pelo senhor, não! Eu não acredito que possam pensar isso de mim! O senhor entende o que eu quero dizer? Sim! Bem, eu respondi, não! Não me sinto ameaçado pelo senhor! Isso é coragem! Isso é enfrentar a vida como homem, não como moleque! Hã? Ah, nós somos parentes, Svensson, mesmo que você não queira aceitar! Ai, Svensson, mas eu preciso de mais vacinas! Olha só! Estão tecendo desenhos negros contra mim! Hã? Querem me atacar! Todos querem me atacar! As minorias, os movimentos sociais, a esquerdalha! Hã? Todos! E olha, porque eles não suportam o espetáculo da minha prosperidade, hã? É que eles querem me atacar. E me acusam! Me acusam de ter esfaqueado Madame Teske! Mentira! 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 Ah, e você sabe o que eu encontrei na casa de Madame Teske? Uma ampola de vacina! Ela me esperava na esquina, viu? Você fez muito bem ficar fora dessas querelas repugnantes, hã? Dessa imprensa marrom, entendeu? Fake dessa imprensa caluniadora, desses movimentos sociais que só querem acabar, hã? Com a nossa dignidade, com a família tradicional brasileira! E por que você não está contra mim? Por que você não deixou os meus inimigos virarem a sua cabeça? É por isso que eu compro a sua vacina. Hã? Agora me diz, por qual outra razão eu a compraria? Infeliz. Não é preciso fazer de mim um inimigo. Outro dia,
Você não queria sapato? Hã? Não queria? Não. Oh, espere. Pois aqui está. Hã? O que você precisa, Stenson? Eu posso conseguir. Eu posso lhe ceder por um preço vantajoso. Sabe quanto eles me custaram? Hã? Quanto? Nada! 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 E você entende? É você. É você que está se aproveitando. Sim, sim. Nós vamos nos tornar os melhores amigos do mundo. Sobretudo... logo depois que nós estivermos completamente de acordo com o preço da vacina. Olha, olha, escuta, escuta. Sabe de onde vem esse barulho? Vem do meu estômago. Pois eu agora, Stenson, decidi procurar o que comer, mas para isso eu preciso de mais vacina. Quanto custa a vacina, Stenson? Nada.